Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Neste dia maravilhoso, nesta noite silenciosa, aqui no santuário, na casa de cada um de vós, nas prisões, nos orfanatos, nos hospitais, aqueles que viajam, aqueles que se encontram sozinhos a trabalhar nestes dias, Nossa Senhora quer ir ter convosco e levar o menino com José, para que possais acompanhar a recitação do terço na intimidade de Deus. Caríssimos irmãos, nesta intimidade e nesta ternura não nos podemos esquecer dos grandes apelos que o Papa Francisco e o Patriarca Dom Manuel fizeram nesta quadra. As crianças no Médio Oriente, os refugiados homens e mulheres, como Maria e José, sem lugar para ficar, e cuidar dos nossos idosos. Como são belos sobre os montes os pés do mensageiro da paz. Assim, meditamos o primeiro mistério, a encarnação do Filho de Deus. Ele anuncia a paz, que traz a boa nova, que proclama a salvação e diz a Sião. É o primeiro ponto luminoso para unir o céu e a terra, o primeiro da série de acontecimentos que são os maiores de todos os séculos. O Filho de Deus, Verbo do Pai, por quem foram feitas todas as coisas na criação, toma a natureza humana pelo mistério. Se ele se faz homem, ele mesmo, para poder ser redentor do homem e da humanidade inteira e seu salvador. Maria Imaculada, flor da criação, a mais bela e fragante, respondendo ao anjo, eis aqui a serva do Senhor. Aceita a honra da maternidade divina que se cumpre nela depois, instantaneamente, e nós, chamados em nosso Pai Adão, filhos adotivos de Deus, privados, voltamos hoje a ser irmãos, filhos adotivos de Deus, recuperada a adoção pela redenção que começa agora. Ao pé da cruz, seremos com Jesus, que é concebido em seio virginal, filhos de Maria. Desde hoje será ela Mãe de Deus e logo Mãe Nossa. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Mistério, a visitação da Nossa Senhora. Que suavidade, que graça nesta visita de 3 meses que Maria faz à sua prima Isabel. Uma e outra abençoadas com uma maternidade que se cumpriria em breve. E da Virgem Maria, a mais sagrada maternidade de quanto se possa sonhar sobre a terra, doce encanto nas palavras são ditas como um cântico de uma parte, bendita és tu entre as mulheres, e da outra, porque olhou para a humildade da sua serva, por isso me chamarão bem-aventurada todas as gerações. Que suavidade nas boas famílias cristãs, educadas na antiga escola do Rosário, Rosário recitado a cada noite em casa, no ciclo dos íntimos. Pai nosso. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Terceiro mistério, o nascimento de Jesus em Belém. A seu tempo, segundo a lei da natureza humana, assumida pelo Verbo de Deus, feito homem, saí do tabernáculo santo, o seio imaculado de Maria. Faz a sua primeira aparição ao mundo num presépio. Ali as bestas rumiam o feno. Tudo ao redor é silêncio, pobreza, singeleza, inocência. Voz de anjos atravessam o ar anunciando a paz. Aquela paz da qual é portador para o universo o menino que acaba de nascer. Os primeiros adoradores são Maria, sua mãe, e São José, o pai adotivo. Logo os pastores que tinham descido do monte, convidados por vozes de anjos. Virá mais tarde uma caravana de gente ilustre, precedida desde logo por uma estrela.
e oferecerá valiosos regalos cheios de simbolismo de interesse. Na noite de Belém, tudo fala de universalidade. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. A apresentação de Jesus no templo. Jesus, nos braços da sua mãe, é apresentado ao sacerdote e estende seus braços para a frente. É o encontro dos dois testamentos. Ele, glória do povo eleito, filho de Maria, está disposto a ser luz e revelação dos gentios.
está presente e oferece também São José, que participa por igual no ritual das ofrendas legais em rigor. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Graças ao Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Quinto mistério, o menino Jesus perdido e encontrado no templo. Jesus tem já 12 anos. Maria e José o acompanham a Jerusalém para a oração ritual. Inesperadamente oculta-se aos seus olhos, tão vigilantes e amorosos. Grande preocupação e uma busca que se prolonga em vão durante 3 dias.
a pena sucede à alegria de encontrá-lo, precisamente nos átrios que circundam o templo. Falava com os doutores da lei. São Lucas apresenta Jesus com as palavras expressivas e com precisão muito cuidado. O encontraram, disse, sentado entre os doutores, escutando e perguntando-lhes. Um encontro com os doutores importava então muito e encerrava tudo: conhecimento, sabedorias, normas de vida prática à luz do Antigo Testamento. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Mãe de Deus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nos três Ave Marias seguintes, vamos rezar pelas intenções do Santo Padre, pelas intenções dos nossos bispos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve Rainha, Mãe Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve.
A vós bradamos os gradados filhos de Eva, a vós expirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, estes vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois destes termos mostrai, Jesus, bendito fruto vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Caríssimos irmãos, terminamos a recitação do Rosário e invoco a bênção de Deus para todos vós, todos aqueles que estiveram connosco pelos meios de comunicação social e pela internet. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz, que o Senhor vos acompanhe. Ave Virgem Santa, estrela.